André, notícia da semana. TST mandou a GM reintegrar todos os demitidos. Estão caminhando pro fim. Ah, cara. É aquela parada, né? O Lula ia salvar a indústria de automobilística dentro do Brasil e acabou, parece que fazendo speedrun pra acabar com essa merda toda, né? E agora a GM mandou 800 funcionários foram demitidos porque as vendas de carros estão muito baixas, né? As vendas de carros estão muito baixas. E o ministério lá da caralha mandou eles. Ah, não, recontrata os 800 funcionários. Galera. A gente, se eles estão demitindo 800 funcionários, é porque não tem mais demanda, não tem mais como manter esses 800 funcionários. Nenhum empresário, por incrível que pareça, nenhum empresário gosta de demitir pessoas. Empresários gostam de contratar pessoas, porque quando você está contratando uma pessoa, você faz um cálculo. Essa pessoa vai custar quanto para mim por mês? Essa pessoa vai custar 3 mil, essa pessoa vai custar 4 mil, essa pessoa vai custar 5 mil. Ah, beleza. Quanto que ela vai trazer pro meu bolso? Se ela vai custar 5 mil, ela vai me trazer 10. Entendeu? Então, empresários geralmente gostam mais de contratar do que demitir. Entendeu? Então, tipo. Só que sempre entra esses sindicatos, entram esses ministérios querendo. Não, não, não. Vocês não sabem o que é bom pro trabalhador. Quem sabe. E daí agora, sabe o que vai acontecer numa porra dessas? Numa porra dessas. Não, então tá. A empresa vai ter que recontratar as 800 pessoas, vai ter que fazer alguma negociação com o sindicato, né, para poder demitir essas pessoas. Cara, sabe, se eu fosse dono de uma porra de uma empresa dessas, eu falava assim, cara, pau no cu de todo mundo, irmão. Valeu, valeu, falou, desliga a luz, cobrem na justiça. Porque eles estão demitindo 100, 800 pessoas, eles estão demitindo pagando o seguro-desemprego, pagando o fundo de garantia, pagando todos os direitos. Ninguém tá falando assim que 800 pessoas, de uma hora para outra, saíram para rua e, ah, tá aí, pau no cu de vocês. O que acontece nesse caso, né? E eu passei já por isso, eu vivi isso. O que vocês leram, eu vivi, né? Eu passei por isso na cidade vizinha aqui em Novo Hamburgo, onde eu nasci, onde nós tínhamos ali a capital nacional do calçado, né? Novo Hamburgo, capital nacional do calçado. 80, 90% da população trabalhava com calçado, né? E muitas empresas começaram a falir porque todo o calçado foi para a China, a produção foi toda para a China, para a Índia e tudo mais, né? E aconteceu isso. A empresa não vai, não pode demitir. Beleza, do outro dia os funcionários chegam na empresa, taca a porta fechada e procurem na justiça os direitos de vocês. Um grande abraço, valeu, tchau, tchau. E é isso que vai acontecer. Em vez de deixar o mercado tomar as atitudes que devem ser tomadas, que é demitir os funcionários, e isso é ruim, é uma merda, a gente sabe que é uma merda isso, mas deixa demitir os funcionários. E o que que vai acontecer? Não, não, recontrata todo mundo, daí até que vai chegar um dia. Porta vai estar fechada e aí esses funcionários que iam ganhar os direitos vão ter que brigar na justiça agora pelos direitos deles e pelo dinheiro que foi roubado deles antes, dado pro Estado devolver para eles depois, né? E aí vão ficar daqui a pouco 2, 3 anos na justiça, ou sei lá, cara. Teve pessoas, teve parentes meus, até parente do Jonathan, que quando quebrou, deu essa quebradeira de sapato, cara, os caras estão há 20 anos na justiça, cara. Os caras estão há 20 anos na justiça esperando sair uma parada. Tipo assim, cara, é idiota o governo querer se meter entre contratações e demissões, tá ligado? Isso é uma coisa que me deixa extremamente desconfortável. Isso passa uma mensagem muito errada, né? Porque para te demitir 800 funcionários, tu vai ter que conversar com o sindicato. Por que eu conversaria com o sindicato, cara? O sindicato não tá aqui produzindo, montando computador, o sindicato não tá fazendo nada aqui dentro da minha empresa, tá ligado? Mas eu preciso negociar com eles. Porra, sabe? Negociar e pagar uma paradinha. Né? Pô, cara, sei lá, cara. Mas fazer o quê, né? Fazer o quê? É isso que tem no Brasil para hoje, né, cara? Um estado inchado, um estado onde quer fazer intervenção em praticamente tudo que a gente produz, né, para roubar a partezinha deles para entregar para a classe improdutiva da sociedade, né? Infelizmente é isso.